Americamp é uma torcida localizada aqui do pessoal da cidade de São José de Campeche, né? Interiorzinho aqui, a 108 quilômetros aqui da cidade de Natal. E a história da Americamp é... essa torcida ela foi fundada em 2005, né? E de lá para cá, ela vem sempre participando. A partir de 2006, nós começamos realmente aqui, pesado aqui no Machadão. Então, de lá para cá, de 2006 até hoje, essa torcida nunca deixou de participar em nenhum jogo do América. Inclusive, até mesmo quando o Machadão ele foi demolido, né? Que para a gente achava que tinha sido jogar um balde de água fria. Mas aí foi quando essa torcida se mostrou forte. E mostrou ainda mais forte o amor que ela tem por esse clube chamado América. E a partir daí, os jogos em Goianinha, e foi que começou a comparecer mesmo em peso. Então assim, entrou também o pessoal daqui de Natal, no caso, no meu caso, né, sou de São José de Campeche, mas moro aqui na cidade de Natal, e outros amigos aqui, e a gente foi tornando cada vez mais forte essa torcida. E agora, mais ou menos uns 3 anos, nós criamos um... Devido a essa turma que vem do interior participar dos jogos aqui em Natal, os jogos do Mecão, então a gente, para receber, porque o pessoal, eles vinham do interior e eles ficavam meio que perdidos aqui. E a gente só se encontrava na hora do jogo. Então criamos um esquenta, Esquenta Mecão. Esse esquenta, ele primeiro foi feito na casa de um amigo nosso, né, na casa de Roger, também de São José de Campeche, faz parte da Americamp. E a gente fazia uma feijoada e brincadeiras lá, barril de chope, e recebia essa turma que vinha do interior. Então, era uma confraternização, uma festa bacana, onde seria feito o nosso Esquenta Mecão, em seguida, todo mundo se dirigindo para o Arena da Juna, né? Então, assim, isso foi feito o primeiro, o segundo, o terceiro, e sempre aumentando a torcida. A gente fez a primeira remessa de camisa, né? Chegou, rapaz, vamos uniformizar o pessoal, que estava... negócio meio solto, e a primeira levada foi 60 camisas, e a segunda nós chegamos a 150 camisas. Primeira, essa aqui foi a comemoração dos 10 anos da Americamp. Número 10 aqui, simbolzão do Mecão. A segunda, né, fizemos no ano seguinte, o Mecão. Aqui já teve, a gente até fez uma homenagem, o pessoal também da cidade de São Tomé, onde colocamos aqui o nome aqui. Americamp é a nossa torcida e o pessoal da Santomecão, também interior, e o pessoal está sempre aqui participando de todas as ações, todos os eventos aqui que o América vem realizando. E eu acho que é assim que tornamos o clube forte, né? Então, com a participação do seu torcedor. E nós do interior não poderemos deixar de participar. Mas o América, para mim, ele é sinônimo de alegria, de muito orgulho. Hoje, meu pai tem 81 anos de idade e ele foi o primeiro americano que eu conheci. Foi meu pai. Minha mãe também é americana, eu tenho mais 2 irmãos, todos americanos. E eu tenho também um orgulho em casa, que é minha filhinha, Julinha, tem 5 anos. E ela bate no peito e diz, papai, eu sou do Mecão. Então... cara, é muita alegria. O América é muita alegria. O sócio-torcedor, ele é importante em qualquer momento do clube. Se o América hoje estivesse na Série A, ele com certeza ele estaria precisando mais do que nunca do sócio-torcedor. Então, assim, a gente está numa série bem inferior, né? A Série D é uma série que ninguém... Eu, sinceramente, nunca imaginei chegar, né, em participar de uma série. Mas, enfim... aconteceu, eu acho que esse é o momento da torcida chegar junto, né? É o momento de mostrar o amor, realmente, e tirar a camisa e vir pra sede, se associar, ajudar o clube. Então, assim, é o momento, cara, o time tá precisando. Então, assim, cada um tem que fazer a sua parte. Eu acho que juntos a gente vamos alcançar o nosso objetivo. Agora, só ficar, não, eu vou aguardar, vou esperar, eu acho que o caminho não é esse. Eu acho que tem que vir pra sede, tem que se associar, tem que ajudar o clube que ama. Pessoal do Mecão, eu sou sócio, seja você também um. Vem ajudar esse time que já nos deu muita alegria e vai dar muito mais. Tem muita coisa aí pela frente aí, que 2017 venha
e venha com muita alegria para o Mecão. Agora, para isso, contamos também com vocês. Faça igual eu vou fazer, se associando. Bora, Mecão! Você é tradição!